Galera, mais um vídeo. Agora nós estamos aqui na Getúlio Vargas. Vou mostrar para vocês um pouquinho dessa cidade. Aqui na Getúlio Vargas tem também, tem aqui a BR, o BRT, o sistema BRT está funcionando, e tem alguns locais ainda que não foi ainda concluído, mas está, os serviços estão em andamento. Pois é, pessoal, vocês que gostam de passear, de andar um pouquinho comigo aqui no meu, de carona comigo aqui, peço a vocês que dê like no vídeo, vocês comentem e se inscrevam no canal também, né? Precisamos da inscrição de vocês para podermos continuar. É, pessoal, estamos aqui na Getúlio Vargas. Estamos aqui passeando, dando um tour na cidade de Feira de Santana, mostrando para vocês que estão fora daqui, que moraram aqui, que nasceram aqui, que estão em outros lugares, outras cidades, outros, até outro país. A cidade de Feira de Santana atual. Na frente nós temos a prefeitura. E aí, galera, Feira de Santana, Getúlio Vargas.
Galera, Feira de Santana. Aqui é o terminal central, galera. Aqui, pessoal, aqui é onde concentra os ônibus. O BRT, por exemplo, é aqui onde eles vêm todos os ônibus aqui.
cara vai entrar aí. Parece que eu vou entrar também. Aleluia. Feira de Santana. Feira de Santana. Não, calma. Depois, tá? Agora não. É água pura. Tem sabor, não. Obrigado. Depois. Claro, não. É. Depois então, tá? Obrigado. Valeu, querido. Valeu, galera. É o pessoal vendendo seus produtos aqui. Estamos aqui dando um tour. Um rolê, Feira de Santana. Pois é, galera, aqui em Feira de Santana é cidade grande, vocês já viram um pouquinho. No próximo vídeo eu coloco mais, vamos gravar mais Feira de Santana para vocês. Um abraço e tchau.